12h04, já de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo com o programa da comunidade. Tem uma dica. Tem dica? Pode ser a dica, diretor? Vamos com a fiscalização do mototaxista. Pode ser o quê? Vai para onde, diretor? Vamos trazer Márcia Lasmar agora trazendo dica para você que nos acompanha na Zona Sul, você que está aí no Japim. Obrigado pela audiência. Já falei do Educandos, vou falar agora da Colônia Oliveira Machado. Obrigado a todos pela audiência. 12h04, Márcia Lasmar. Vamos conversar agora sobre o Salão Estúdio S. Lá você encontra os melhores tratamentos para os cabelos, hidratação, escova, escova definitiva, make e ainda pode contar com uma sala VIP para o dia da noiva e debutante. Tudo com muito carinho e conforto, viu? Ligue e confira a promoção da semana. O Estúdio S fica na rua Gabriel Gonçalves, número 34, no Aleixo. Ligue e marque sua hora, 3236-5878 e fala com a Sandra Lins. Amaral, é contigo. 12h05, na tela do programa da comunidade, você vai acompanhar agora uma fiscalização que fez a SMTU contra o trabalho clandestino de mototaxistas aqui na capital. Demorou, mas a SMTU decidiu agir. O problema é que, mediante esta ação, também houve protesto. Vai entender o que está acontecendo com os mototaxistas de Manaus. 12h05, reportagem no ar. Seu Antônio trabalha como mototaxista há 10 anos e, segundo ele, a falta de fiscalização é um velho problema. Nós temos um preço justo, entendeu? Nós pagamos seguro de vida para nós e para o passageiro, nós pagamos as taxas da SMTU todas, pagamos INSS, todos nós somos legal. Não é justo que nós pagamos tudo isso, rodamos na cidade e outras pessoas que não pagam, não têm compromisso com o nosso projeto de mototáxi, fique rodando legal igual com a gente. A categoria cobra uma posição da Superintendência Municipal de Transportes Urbanos desde fevereiro do ano passado, quando o resultado da primeira licitação foi divulgado. A fiscalização já começa nesta quinta-feira e serão analisados três pontos. O primeiro é se o motorista está com pelo menos 2 anos com a carteira de habilitação. O segundo é ter no mínimo 21 anos e o último, ter o curso de mototaxista. Inicialmente foi acertado que a gente ia fiscalizar a partir da conclusão das 3.303, só que nós estamos vendo aumentar o número de mototáxis, parte da categoria está questionando isso e eu espero nos próximos dias fazer uma coletiva para divulgar o resultado, que aí é melhor, assim como o táxi, né, que você tem toda a quantidade preenchida, a gente também quer fazer isso com a moto. 45 fiscais vão atuar em todas as zonas da cidade. A multa para o condutor irregular é de R$ 3.351. Encaramos com bastante ansiedade, satisfação para dar resposta à sociedade, também num processo até de segurança pública, né, melhorando essa condição. Segundo a categoria, são aproximadamente 10 mil mototaxistas que circulam na cidade, mas apenas 1.679 estão regulares juntos à SMTU. Outros 1.600 aguardam ainda a conclusão da segunda fase da licitação, que está suspensa pelo Ministério Público Estadual. Tem 1.635 pais de famílias que precisa vir se legalizar aqui na SMTU, que ganharam a última licitação e tem direito. E o Ministério Público está impedindo, perseguindo, né? E esse pessoal agora vão ser prejudicados, porque os legalizados querem fiscalização e a SMTU está dando a resposta. Para o usuário é fácil identificar um mototaxista irregular. O motorista legalizado deve estar com colete, capacete e a moto padronizada nas cores laranja e verde, além da placa que para o serviço é a cor vermelha. De acordo com um levantamento da SMTU, 30% das pessoas que utilizam o serviço de mototáxi usam para outros fins, como assaltos. Eu gosto de pegar o que já tem a marquinha, porque os autorizados já têm a marca na moto, né? Aí é mais seguro, eu acho, mais seguro. Faz medo bastante, a gente não conhece a pessoa e a gente vai arriscar a vida, né? Pois é, enquanto isso é realizado neste momento, uma operação de fiscalização da SMTU contra o mototáxi chamado clandestino. O problema é o seguinte: a gente ouviu aqui de um dos representantes da categoria que o Ministério Público está perseguindo. Não está. O Ministério Público não está perseguindo o mototaxista. Está cobrando melhorias dentro do processo de licitação para que não haja irregularidade. Porque se tiver irregularidade, depois que for concluído o processo, aí o próprio mototaxista vai chegar ao Ministério Público e vai denunciar. Observe bem, é isso que vai acontecer se tiver irregularidade. Então tem que resolver, tem que sanar as irregularidades, mas principalmente, sabe o que precisa acontecer hoje? Precisa principalmente de mais agilidade
para que a SMTU credencie, capacite, ou seja, dê a autorização da concessão aos mais de 1.600 que ainda estão esperando. Aí sim cabe uma fiscalização mais intensa. Fiscalização em quem não está na moto padronizada e que infelizmente não pode trabalhar. Isso, na verdade, é uma reivindicação antiga. Quem fez essa reivindicação sabe muito bem do que eu estou falando. Eu acompanho a luta dos mototaxistas desde 2005 nesta cidade. Sei muito bem a luta que a categoria teve. Sei muito bem o quanto foi difícil chegar até Brasília para pedir a regulamentação da categoria e depois retornar para Manaus para cobrar a regulamentação aqui. Hoje está regulamentado, mas tem um processo em licitação em andamento que precisa ser concluído. E aí a gente cobra mais celeridade da SMTU dentro deste processo. E principalmente, no momento em que vai formular uma licitação pública, que se tenha atenção para possíveis erros, para depois o Ministério Público não vir e aí mandar parar para corrigir erros. Não dá para admitir erros dentro de um processo de licitação de uma empresa pública que já tem gabarito, que já tem know-how para isso. Não faz a licitação para o transporte coletivo, para o executivo, por que não consegue fazer a licitação e concluir a licitação para o transporte de mototáxi na capital? Já tem know-how para isso, mas parece que as falhas são de propósito, para que o negócio ande mais demoradamente. E aí o que é que a gente está tendo também dentro da categoria? Divisões. Divisões dentro da própria categoria dos mototaxistas. É uma associação, é uma união, é uma liga, e desse jeito eles vão se dividindo e um quer uma coisa, outro quer outra, tem que querer a mesma coisa, o objetivo tem que ser comum. A categoria precisa se unir para ter acesso a todos esses benefícios. Vamos trazer informações, 12 horas, 11 minutos. É intervalo, diretor? Pode ser? Vamos trazer aquela informação do roubo da joalheria nas telas do programa da comunidade. A gente traz imagens de uma joalheria no centro da capital que foi alvo de uma dupla de bandidos. Esse casal foi flagrado pelas câmeras de segurança do estabelecimento. Eles entram na joalheria e vão praticar um assalto que terminou com um prejuízo de 25 mil reais. Olha só, chega sorrindo, chega feliz, a dona da joalheria vai ali prestar as informações. Só que logo depois, essa ação, que aparentemente é natural, é normal, se transforma em um assalto. Nesse momento, a mulher entra, olha. A mulher entra, rende a proprietária. É a mulher que entra e rende a proprietária. Tem mais imagens não, diretor? Tem mais imagens da sequência, não? Só tem essas imagens que foram cedidas para a gente pela Polícia Civil, que já está de posse de todos os detalhes e que já está procurando essa dupla. Observe que a mulher... Volta essa imagem aí, Cristiano Loureiro. A mulher é adepta daquela moda cutia, né? Que tem parte do cabelo muito louro e a outra parte muito preta. Ou então é a vampira dos X-Men. Pode ver que ela tem aqui uma mecha, né? Tem uma mecha loura aqui no cabelo dela, não é isso, diretor? É uma mecha, né? Será que é a vampira dos X-Men? Você que está em casa acompanhando o programa da comunidade, caso tenha informação sobre essa dupla que deu um tombo de 25 mil reais e assaltou em plena luz do dia essa joalheria no centro de Manaus, pode ligar agora para a polícia. Pelo 181 é o Disque Denúncia, sua identidade é mantida em sigilo. Você também pode ligar diretamente para o 190 se tiver informações sobre o paradeiro dessa dupla perigosa que pode ter certeza, já cometeu outros assaltos. Pela frieza, pela tranquilidade, já fez outros assaltos e já deve estar preparando o próximo. Mas a polícia já tem informações sobre eles e essa prisão deve acontecer nas próximas horas e também depende da sua ajuda e da sua participação em denunciá-los. Observe só a frieza, tranquilidade, e é a mulher que rende, né? Também foi no centro da capital que a polícia realizou uma operação. Operação de combate à venda de aparelhos celulares ilegais. Aparelhos celulares sem nenhum tipo de origem. Sem nota fiscal, sem nada. Como é que vai dizer que, por exemplo, um aparelho desse não é roubado? Os detalhes a gente traz na tela, tem reportagem sobre isso, diretor Ivan Nascimento. Olha, 10 pessoas acabaram detidas, né? Depois dessa operação, 10 pessoas detidas, uma enorme quantidade de celulares, relógios, notebooks apreendidos. E qual que é a ideia da polícia, da prefeitura, quando agem coordenadamente em uma operação como essa? Que lhe garante, por exemplo,
que dentre esses 300 celulares apreendidos não está o celular que foi roubado ontem dentro de um ônibus lá na zona leste da capital. Que lhe garante? Na verdade, isso acontece e acontece muito. E o ponto de destino desse aparelho celular roubado não é só a banca de camelô ali no centro da capital, não. Não é só o vendedor ambulante que opera ali no centro de Manaus. São pequenas lojas. Pequenas lojas que acabam ali tendo a figura do receptador. É o dono da lojinha que o cidadão chega lá, ah, eu estou vendendo aqui um celular, é tantos reais, você não quer comprar esse iPhone 6 por R$1.000? Aí o cara se vê ali, né, R$1.000, eu posso ganhar mais 500 ou 800 em cima, acaba comprando. E não sabe que aquele aparelho, por exemplo, é produto de roubo, é produto de assalto. Não é à toa que os bandidos estão de olho nos aparelhos celulares. Ter aparelho celular hoje é um risco de assalto. Ainda mais sair desfilando com ele no meio da rua, né? É um chamariz para bandido que se aproveita e que só assalta e leva o seu celular porque tem para quem vender. O bandido só leva o seu celular porque ele tem para quem vender. E esse é o objetivo dessa operação, quebrar uma rede de distribuição de venda de aparelhos celulares roubados. Mas vamos trazer agora outras informações. Na verdade, é informação importante. A gente muda de assunto, deixa um pouco de lado a ronda policial para trazer detalhes sobre um trabalho que é especial. E é realizado na Escola Municipal Joana Rodrigues, que atende apenas alunos com algum tipo de deficiência visual. E é dessa escola que fala com a gente o repórter Fred Rocha e que acompanha hoje, no Dia do Cego, esse trabalho que é referência. Pois é, Amaral, e por conta desse dia nós viemos até a Escola Estadual Joana Rodrigues Vieira, aqui no bairro da Glória, na Zona Oeste, aqui de Manaus, para conhecermos um pouco desse trabalho que é realizado com crianças com deficiência visual. A escola é toda adaptada para essas crianças, são crianças com até 11 anos de idade. A escola está aqui toda adaptada para receber esses alunos, porque existem crianças que têm a deficiência visual e que também são cadeirantes, olha só. Por isso tem até uma rampa de acessibilidade para essas pessoas. Agora eu convido vocês a conhecer um pouco mais desse trabalho. Vamos lá? As salas onde os alunos desenvolvem as atividades fica neste corredor. Nós podemos observar aqui a brinquedoteca, onde essas crianças desenvolvem atividades lúdicas aí para desenvolver ainda mais, né? Aqui nós temos a sala do primeiro ano ao lado. Outra sala do primeiro ano, os alunos neste momento estão em aula. E aqui, a sala do segundo ano. Nós vamos entrar aqui, pedir licença. Oi, pessoal, tudo bom? Licença? Tudo bem? Tudo bom. Olha, neste momento, os alunos estão em aula, estão aqui aprendendo as atividades, né? São alunos com até 11 anos de idade que esta escola dará aulas. E quem vai falar com a gente sobre a atividade que é desenvolvida aqui nesta escola é a professora Isabel Mota. Professora, venha para cá, por favor. Como é a atividade desenvolvida aqui na escola, professora? Como é que é essa atividade desenvolvida? A atividade que são desenvolvidas na nossa escola Joana Rodrigues, ela consiste em estimulação precoce, que é de 0 a 3 anos, pré-escolar, que é de 4 a 5 anos, e primeiro, segundo ano do ensino fundamental do primeiro ciclo, que consiste com as nossas crianças que já saem da estimulação do pré-escolar, né, e vão para o ensino fundamental. Então, a estimulação precoce, ela consiste no quê? No trabalho para preservar os resíduos visuais da criança e no desenvolvimento global, porque nós atendemos crianças que têm deficiência visual, que é a baixa visão e a cegueira, certo? E essas crianças que têm baixa visão, elas precisam ser estimuladas o resíduo visual para preservar, para que não perca total a visão. Ok, agora aqui estudam 62 crianças e são 24 professores que ajudam na orientação e que também ensinam diariamente essas crianças a conviverem, né, com esta limitação. E o detalhe é que alguns professores também têm deficiência visual, o que ajuda ainda mais essa criança, porque o professor conhece a dificuldade e acaba aí tendo mais vocação para ensinar. É isso, o professor Paulo, que essas crianças aqui, elas aprendem também, digamos, a andar com a bengala, né? Que é o modo como vocês têm de andar pela rua, identificando os obstáculos, não é isso, professor?
Exatamente. Dentro do trabalho que a escola faz, além do currículo que todas as escolas dão, das matérias, ciência, português, história, tem as atividades específicas, que é como tu falaste. É, uma delas é essa orientação e mobilidade, que é a criança ter autonomia, aos pouquinhos. Conhecer a escola, o espaço da escola, ir para o banheiro só, ir para a sua sala só, ir para o refeitório só. E aos pouquinhos, em casa também, ele vai poder se utilizar de maneira independente, mostrando que no futuro ele vai poder ir para a escola, para o trabalho, ter uma vida razoavelmente independente, que é um dos objetivos da inclusão social, que é dar essa autonomia. Por isso que a escola, desde pequena, as crianças aqui já vão se preparando para essa vivência, né, lá fora. Ok, professor. Obrigado pelas suas informações. Essas crianças aqui também têm o aparato de um assistente social, né, que ajuda no desenvolvimento desse trabalho. Qual é o trabalho desenvolvido pelo assistente social que pode viabilizar uma progressão, né, um melhor convívio para essas crianças? Bom, a importância do serviço social na nossa escola, primeiramente, é da matrícula das crianças e da permanência da criança vir para a escola, né? Porque nós fazemos visitas domiciliares para que a criança não falte a aula e encaminhamos todas as crianças para pegar o laudo, o diagnóstico das crianças na escola. Isso é muito importante. E esta é a única escola estadual que oferece esse tipo de ensino, o que faz com que pessoas de diversas zonas aqui da capital venham aqui para a Zona Oeste, no bairro da Glória, para poder trazer os filhos, né, para ter uma educação melhor. Você vem da onde? Zona Norte. Que bairro? Nova Cidade. Todo dia é uma viagem, né, longa. Todos os dias eu procuro não faltar, né? Porque para mim, assim, é muito importante. Eu vejo que ele evoluiu muito depois que o Miguel chegou aqui nessa escola. Assim, é o antes e o depois. É a mãe do Miguel, o Miguel que já aprendeu muita coisa por aqui, na verdade, olha só, ele tá até aí treinando com as letrinhas em braille e também com tinta em alto relevo, que ajuda muito o Miguel. O que, que foi que você já aprendeu aí? Hã? O que você já aprendeu? Você gostou bastante? As sílabas. O que mais? Tá gostando de montar isso aí? Sim. O que você tem na mão agora? Não sei. Será que é dominó? O detalhe é que muitas vezes até os pais, né, de outras crianças que enxergam reclamam: ah, não tem vaga nas escolas. Pois é, esta aqui está sobrando é vaga, viu, Amaral Augusto? Então é o seguinte, a criança que está ociosa em casa, que precisa desse trabalho, pode procurar a escola a qualquer momento, neste número que está aparecendo aí no seu visor. É só entrar em contato porque existe vaga por aqui. Então é trazer a criança melhor do que deixá-la aí em casa sem ter um ensino adequado, porque a gente já pôde observar aqui, pelo ensino que é disponibilizado nessa escola estadual, que além de aprender a ler, a aprender a identificar, na verdade, letras e números, é também aprender a viver com esta limitação que muitas pessoas mostram aí que isso que são capazes de fazer isso, né? Porque andam pelas ruas aqui da capital com a bengala, ou seja, vivem uma vida normal. Então, importante aí, nesta data também, você olhar ali para aquela pessoa no seu bairro que está ociosa em casa, que não está estudando, que está perdendo tempo. Deveria estar aqui dentro desta sala de aula, aprendendo junto com essas crianças a conviver também com esta limitação e levar uma vida normalmente. Pois é, Amaral Augusto, hoje nós viemos aqui nesta escola, no bairro da Glória, na Zona Oeste, aqui da capital, e nós voltamos com você ao estúdio. Obrigado, Fred. Bacana, bacana, bacana. E beleza, se o programa agora vai para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta, tem Semanas Premiadas, mais um sorteio para você. Chegou ganhador por aqui não, então vai estar valendo R$ 200. A gente volta já já.